Olá, sejam bem-vindos aqui ao canal, meu nome é Gonçalo Estrelado. Hoje então vou-vos falar dos 15 milhões de views que eu tenho. É verdade, 15 milhões de views, mas não é neste canal. Aliás, nem é num canal específico e não é num único só vídeo. E há pessoas que têm muito mais do que 15 milhões de views. Ainda assim, eu quero-vos falar sobre como vocês podem ter 15 milhões de views nos vossos trabalhos, naquilo que produzem, no conteúdo que produzem. Eu estive a trabalhar 4 anos e meio no OLX, no departamento de vídeo, aliás, no departamento de marketing. Eu é que produzia os vídeos, eu e o meu colega Paulo Abreu, que desde já mandou aqui um abraço e falo aqui do projeto dele, que é Meia Gaiola. Ele não está à espera que eu fale do projeto, mas eu acho que é um projeto muito fixe sobre vinho, e vão lá espreitar, eu deixei o link na descrição para o Instagram. Entretanto, nós os dois produzimos todo o conteúdo de vídeo durante 4 anos e meio, tivemos lá os dois a produzir esse conteúdo de vídeo. Éramos a equipa dentro do marketing, desde aquele anúncio das moedinhas que vocês viram e se transformam, que essa parte, as moedinhas fui eu que fiz, tudo em 3D, ali a pós-produção. Embora esses anúncios até tenham sido filmados pela Plural, mas a pós-produção foi feita toda ali e a edição feita pelo Paulo. Muitos dos projetos que fizemos a nível de vídeo era mais o Paulo que editava, eu fazia mais pós-produção, fazíamos os dois, realização, produção, fazíamos tudo, portanto éramos só os dois mesmo e produzíamos todo o conteúdo, fizemos alguns anúncios interessantes, mas temos também vídeos, coisas mais de motion graphics era mais eu, mas depois havia a captação do som, portanto éramos ali uma equipa bastante dinâmica a funcionar. E fizemos projetos muito engraçados. Não eram projetos espetaculares, eu não considero que os projetos de vídeo tivessem fabulosos, alguns melhores que outros, mas, na verdade, há um dos projetos até que foi relativamente simples, feito, executado em pouco tempo, um motion graphic, muito simples, nada de animação XPTO, mas esse vídeo apenas tem quase 7 milhões de views. Porquê? Porque esse vídeo é quando vocês vão fazer download da app do OLX, está lá o vídeo, e era esse vídeo então que milhares e milhares de pessoas, neste caso milhões, viam esse vídeo. Portanto, se calhar muitos de vocês até já viram esse vídeo e não sabiam que tinha sido eu a produzi-lo. Estes 15 milhões de views foi tudo aquilo que eu fui ver dos vídeos que produzi enquanto no OLX, e não era só OLX, era OLX, StandVirtual e Imovirtual. Portanto, todo o conteúdo durante esses 4 anos e meio que lá tive, deram este nível de visualização, tanto a mim como ao Paulo, claro, mas deram-nos este nível de visualizações. A experiência não foi só muito boa pelo este nível de produção, mas também porque o facto de sermos uma equipa pequena, nós realizámos, produzimos, sonorizámos, captámos, tudo, fizemos literalmente tudo, e às vezes trabalhar numa equipa pequena tem realmente essa vantagem. Essa é outra das coisas que eu vos quero falar, é o facto de vocês aprendem muito mais durante esse tempo. Eu já tinha um background de produção de conteúdos e de produção de audiovisual, mas ali realmente acabei por desenvolver melhor estas capacidades de, com uma equipa pequena, fazer tudo. E isto passa desde pela toda a organização, contacto com atores, todas estas coisas que são extremamente importantes numa produção audiovisual. Claro que se estamos a falar de um vídeo motion graphics, a única coisa que possivelmente temos que arranjar exterior é o áudio, e mesmo para isso já há soluções muito interessantes, e um dia deste eu trago-vos um vídeo sobre essas soluções de áudio computadorizado, mas que já não soa assim tão computadorizado. O que eu quero-vos transmitir também com isto é que às vezes nós temos aí pessoas a trabalhar em background, em que nós temos vídeos e anúncios que já foram visualizados por milhares de pessoas, e isto acaba por ser muito bom para o vosso portfólio. Se calhar eu não promovo assim tanto que fiz esses anúncios ou que estive a produzir esse conteúdo, também porque não acho que seja assim um conteúdo espetacular, não fiz nenhum anúncio para prémio. Claro que trabalhar numa agência vocês têm essa probabilidade de trabalhar em anúncios para prémio. Eu já tive, no caso da formação, já tive alguns alunos, nomeadamente um que já tem para aí 3 leões de ouro ou assim alguma coisa, foi meu aluno, e isto para falar também de uma questão que às vezes me põem sobre a formação, que é tipo, mas não tens medo que tu ultrapassem? Pá, ótimo. Portanto, eu não tenho nenhum leão de ouro e houve uma pessoa com quem eu dei formação que já tem 3 leões de ouro. Portanto, é ótimo. Ver estas pessoas alcançar este patamar também é muito gratificante para mim. Para além disto, o que eu vos quero dizer é que uma das coisas que eu mais tenho recomendado a criadores de conteúdo, ou seja, nas formações que dou de Premiere, Final Cut, seja o que for de vídeo, é para criarem conteúdo, ou seja, criarem canais de YouTube, porque é a melhor forma de vocês terem um portfólio, vocês mostrarem aquilo que são capazes de fazer, vocês têm logo uma receptividade das pessoas para ver se gostam, se não gostam, e com isso vão crescendo. Não devem desmoralizar o facto de as pessoas fazerem algumas críticas, porque há pessoas parvas em todo lado, e fazerem algumas críticas que não construtivas. Devem sim aproveitar esse método para então crescer mais, para desenvolver mais e criar coisas melhores. Eu já aqui falei, volto a mencionar, por exemplo, uma pessoa como o do Dark Studios, o Ruben, que simplesmente produz conteúdo, agarra, bora, vamos fazer um filme, e vai fazer. E com isto ganha portfólio, e onde ele quer chegar, possivelmente vai ter apoios quando já tem uma série de filmes criados, vai mostrar aquilo que é capaz de fazer. Mesmo às vezes, vocês podem pensar, mas não tenho a câmera XPTO, não tenho a produção. Não interessa, porque se vocês com um pouco, só tiverem um telemóvel e conseguirem fazer um grande filme, vocês, quando tiverem câmaras e uma equipa excelente, vocês vão conseguir produzir muito mais. E é isso que vocês têm que transmitir. Portanto, ter um portfólio é importantíssimo nesta área. Eu já ouvi pessoas que simplesmente tiram formações, não fazem portfólio e querem, por menos de 1000 euros não trabalham. E não sei como, mas pronto. Mas o objetivo aqui é eu passar-vos essa parte de conhecimento em que quanto mais vocês produzem, maior é a probabilidade de serem vistos, seja com TikToks agora, que também é produção, seja o que for. Quando produzem conteúdo, este todo conteúdo pode servir de portfólio. Às vezes, malta da área de cinema, televisão, etc., considera que os youtubers não percebem nada de vídeo. Epá, podem mandar umas gafes. Eu ouço uma gafe muito grande no YouTube, que é a malta que diz, curtam só este B-roll, e depois mostram um vídeo. Isso não é B-roll, meus amigos. B-roll é quando vocês estão, por exemplo, a falar, como eu estou aqui a falar, e de repente está a passar outras imagens porque eu estou a falar sobre outra coisa. Isso é que é o B-roll, ok? Isto é um erro muito comum. Eu vejo isto em N canais de YouTube. Talvez as pessoas aprenderam isto de outros youtubers, porque é o B-roll e mostraram isso. Mas não, o B-roll é, por exemplo, vocês estão a avaliar um produto de qualquer tecnologia e vocês estão a falar sobre o Tascam, não sei das quantas, e então estão a mostrar esse B-roll, essa imagem, mas estão a falar por trás, ok? Ou está a acontecer outro vídeo que é o chamado A-roll. B-roll, quando é um vídeo sozinho, deixa de ser B-roll. É só um vídeo sozinho. E talvez por estes erros que algumas pessoas consideram que os youtubers não percebem nada de vídeo, mas não. Pensem só em pessoas, por exemplo, vou dar o exemplo do Filipe, que tem milhares de vídeos. O Filipe sabe editar muito bem, edita muito melhor do que alguns editores que eu por aí vejo. Porquê? Mesmo que até não tenha aprendido nada sobre a área do cinema, ele já editou milhares de vídeos. Portanto, com aquela edição toda, o conhecimento está lá, e nós não podemos negar que estas pessoas produzem tanto conteúdo, acabam por aprender. Pode haver coisas que realmente falham, mas ainda assim vão aprendendo com a experiência. E isto para quem está a entrar no mercado, quem quer trabalhar, por exemplo, em cinema, em televisão, em publicidade, seja no que for o tipo de conteúdo, o próprio YouTube é uma montra, Claro que existem montras melhores, por exemplo, se querem trabalhar em publicidade ou cinema, etc. Se calhar o Vimeo é uma plataforma mais profissional, onde vocês apanham outros profissionais, onde explicam lá como é que fizeram o projeto, têm outro reconhecimento dentro da plataforma do Vimeo, e eles até fazem aqueles staff picks que vocês até podem ser escolhidos por causa de uma curta que fizeram e até correu muito bem. Mas o importante também é produzir e criar esse conteúdo. Eu dou também aqui o exemplo do canal da Toca do Lobo, um canal de videografia também, em que ele demonstra vários produtos e fala sobre as coisas, mas está ali a criar uma curta-metragem que ninguém lhe está a pagar, ele está a fazer para a audiência gostar, e porque é uma coisa que ele gosta de fazer, que é criar filmes, ou seja, filmar, gravar, realizar. E então está ali a criar um conteúdo que é para uma audiência que não tem que passar pelas plataformas convencionais de ir a festivais. Não é que não faça uma curta para ali e depois não concorra a festivais com essa própria curta. Porque é possível, vocês depois podem concorrer para onde quiserem, com os filmes que fazem, com as curtas que fazem. Não se esqueçam que o YouTube não é apenas uma plataforma de entretenimento, de vídeos de gatos e de gente a cair, análises de tecnologia, mas sim também uma plataforma, uma porta de entrada para o meio onde vocês querem trabalhar. Terem um portfólio com muitas visualizações, ou terem trabalhos que podem ser vistos por basta às vezes uma única pessoa ver um vosso trabalho e simplesmente, pá, eu gosto dos trabalhos desta pessoa, eu gosto da criatividade que ela tem aqui, eu quero trabalhar com ela. E assim nasce um novo contacto e dali pode surgir uma grande oportunidade. Portanto, não descurem o YouTube como sendo uma plataforma neste sentido só de mais diversão, etc, ou só para miúdos, mas sim também como a vossa porta de criação. Vocês são criadores de conteúdos, seja para o TikTok, seja para o YouTube, seja para o Vimeo, seja o que for, vocês estão a criar conteúdos e esses conteúdos podem ser então a vossa porta de entrada para aquele mega projeto que vocês querem alcançar ou para aquele patamar que vocês querem alcançar. Não deixem de criar, façam as asneiras, façam coisas feias, mas vão evoluindo com isso. É muito, muito importante que nesta área vocês experimentem, porque por mais que eu posso dar cursos de formação de 300 horas, mesmo assim eu não consigo transmitir tudo, porque há coisas que só com a experiência que vocês vão mesmo aprender, só com vocês com mão na massa é que vocês vão aprender. Espero que tenham gostado desta mensagem. É uma mensagem da minha experiência desta área e da criação de conteúdos destes que já vão 22 anos de audiovisual e multimédia, não foi só audiovisual mas também multimédia. É uma mensagem para vocês, para que produzam conteúdos e produzam melhores conteúdos e que cada vez evoluam mais e ganhem Leões de Ouro, Oscars, seja o que for. Espero que tenham gostado, vemos então no próximo vídeo.